Deputado bancada Fretilin José Pacheco Hatete, governo precisa identificar antes problema eletricidade em Belacan Mate, banheira Udang, inclui fato em ser em risco da inundação, no nela bele prejudica a comunidade em Beato do Festeza, Loro Natal no Tinanfon. Mano, ainda está a mão no tempo liturgia, que está a halobá, e a igreja será a celebração missa a Ahimate Fale. Exemplo, Hanesan e Hileu Heremera, quando a feta e a Camia, ante o Ahimate para o município do Anahoto, cara que já fato em ser a Seluc, bela acontecência. Segundo, e taremos para condições de Liline, faia para parte rua, Liliu para fato em risco, será a inundação, né, bem identificado. Ona, exemplo, foto ira de Tansia Tastolo, se bele car que era e coto neva hala pontida para beber sair tudo de batasse, né, tina tina nona, e será a Seluc, uma cansa, Bilau, vai a Hurilara. Nebe fuaten ba ministerio obras publica bele hare faten risku ba inundasaun serne istrada fale hala temi faten baraka fute exemplo ida istrada de saba ai lokalara ne institusaun hira me hinaba exemplo hanesen hinaba cementerio ba padre sira i hamos seminario i hamos capela i asrama me be istrada mai lokalara ne raska liu ne ba tu bele hato ba sekretaria estado en camino ministerio competente tu bele tamata Hatamba assunto ne representante governo e a parlamento, secretário de Estado de Comunicação Social, merece Zuvidal dos Reis a cara declarar, minha parte se transmite informação refere para o ministério relevante, onde ele responde. Fátima Pereira, El Gaio, Ziamen.